Salve galera do Class Bullet, nada com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, informação importante aí saiu agora lá na página oficial do Facebook, notícias importantes sobre a cura, tá? Ali com a comida. Pra quem não sabe, eu já gravei um vídeo já faz algum tempo, logo quando saiu esse sistema, eles atualizaram aí a comida, ela curava ali lentamente. Eu fiz um vídeo completão, beleza? Coloquei todas as redes sociais, Discord, tudo para vocês poderem estar entrando em contato, página do Facebook, poderem estar dando um feedback lá para vocês, e isso funcionou, tá? Não vou dizer que o meu vídeo fez isso, tá? Mas ele foi ali uma ajuda também. A galera foi lá na página do Facebook, o fórum lá de fora, de lá de fora lá também, fizeram, comentaram bastante, e eu vou ler o comunicado que eles colocaram aqui junto com a foto, tá? Ó, sobreviventes, temos boas e importantes notícias para vocês. Cura imediata dos alimentos regressam com a próxima atualização. Então ali, atualização 12 já vai estar aí com essa modificação, beleza? Como sabem, há alguns meses adicionamos um novo sistema de cura com alimentos. Nosso objetivo era levar a mecânica principal a uma aparência comum e fazer a mudança de um modo para outro o mais conveniente possível. No entanto, após longas discussões e devido ao seu feedback, percebemos que o efeito de cura imediata da comida é a mais conveniente no modo single player, certo? Então, ó lá, eles viram o feedback, percebemos ali as discussões que teve em todos os locais, tá? E o meu vídeo, querendo ou não, ele pegou bastante visualização, bastante comentário e ajudou também bastante gente, beleza? Então, muito em breve, irá ter os seus lanches não só deliciosos, mas saudáveis em viagem, que é particularmente importante na estação das entregas. Mais tarde, sobreviventes. Olha lá, tá vendo? Eles já, já lançaram aqui também informações que vai ser importante na próxima temporada você poder estar utilizando esse recurso, beleza? Porque tinha muitas pessoas que estão iniciando no jogo, não tem muita atadura, não tem como ficar farmando. Eu já tenho bastante. Pra mim, tipo, eu tô lotado, mas pra quem tá iniciando é muito difícil, beleza? Mesmo com as dicas, assim, a gente tem que dedicar bastante tempo pra evoluir o personagem. E tanta coisa pra mudar e pra eles quererem trazer, fizerem essa mudança, tipo, tanta coisa, mas tanta coisa pra mudar, e mudar isso não teria sentido nenhum, beleza? Eles viram isso e fizeram a mudança. Então, graças a vocês, graças a nós, graças a todo mundo lá que comentaram e deixaram o feedback, essa modificação foi realizada, beleza? Então comenta o que vocês acharam, não podia deixar aí de trazer essa novidade pra vocês, já que eu participei dela, vocês também, beleza? Então, eu espero que vocês tenham curtido. Dá, mano, eu quero fazer um teste, tá, galera? Se você assistiu até aqui, mano, deixa um joinha no vídeo, deixa um likezão no vídeo, beleza? Deixe seu comentário pra eu ver se isso tá interferindo, se eu pedindo, assim, se vocês, se vai aumentar a quantidade de likes. Se você não é inscrito, também se inscreva, porque eu tô vendo analíticas aqui, muitas pessoas, cara, assistem os vídeos e não é inscrito. Poxa, mano, aí, tipo, vai aparecer alguns vídeos na sua timeline, né, tipo, mas você tem que ser inscrito pra ajudar e fortalecer, beleza? Agradeço muito aí por você que assistiu, um grande abraço e fui!